volta o prefeito, mais uma obra sendo concretizada aqui na Lagoinha, desde lá de cima, até estamos quase saindo aqui da principal aqui. E parabenizar mais uma vez ao prefeito aí, que está fazendo um ótimo trabalho aí após essa chuvarada que deu aí desde dezembro, chovendo. Muita demanda, mas estamos dando conta, né, Patrícia? Olá, pessoal! Prazer falar com vocês novamente aqui. Nesta tarde estou com o vereador André, que representa o nosso grupo, nossos parceiros, nossos companheiros, Valdo, meu, Dinho. Querem que o trabalho continue. Portanto, estamos aqui na Lagoinha, dando paliativo aqui ao loteamento da Lagoinha, precisamente bairro da Laranjeira, conhecido como bairro do Beira. Tá bom? Um grande abraço a todos e o trabalho continua. Mais uma estrada, agora estrada das Laranjeiras. Acabamos de sair da estrada da Lagoinha. Acabamos de entregar o material escolar aqui. O prefeito vai até falar sobre isso também. E parabenizar, prefeito, pela obra que foi feita aqui nessa estrada, na outra que a gente passou. Toda a extensão da estrada das Laranjeiras, todo dessa forma que estão vendo aqui. Tá, realmente ficou um tapete, né? Como o pessoal costuma dizer. Mesmo após as chuvas, né, que deram aí desde dezembro até agora, duas semanas que a chuva deu essa trégua, o prefeito já pegou empenhado, mandou todos os funcionários, inclusive na represa lá do alicate lá, a gente acabou de presenciar a obra que foi feita, que ficou muito show de bola mesmo. Prefeito, fala para nós aí sobre... Olá, pessoal, que alegria, uma satisfação estar aqui na Estrada da Laranjeira, visitando essas melhorias das nossas estradas, junto com o vereador André, que representa Milton, Ginho, que não pôde dar estar presente, né? O Walter, o Irineu, o Irineu está em outra estrada também. Então quero mandar assim, um abraço ao nosso grupo de vereadores, que são meus companheiros, meus parceiros, que me ajudam e trabalham para o desenvolvimento do município e levar qualidade de vida para as pessoas. Portanto, depois da Laranjeira aqui, nós vamos fazer Império, e logo depois vamos passar no Castelinho, aí vamos lá para o Lago Azul. E aí sim, aí vamos para outra região, fazer outras estradas. Pretendemos também, se o tempo continuar firme, amanhã trabalhar o final de semana todinho, tá bom? Um grande abraço a todos, o trabalho continua. Agora é sério, estamos aqui mais uma estrada. Hoje já visitamos aí uma 5 estradas, né, prefeito? Graças a Deus, todas elas desta forma assim, que todos podem ver. Realmente, como dizem popularmente, aí um tapete com as valas aqui de saída de água, né? Que é muito importante aí para não deteriorar tão rápido a estrada. Todas bem feitas, igual estava falando nas outras estradas que a gente visitou aqui. O prefeito rapidamente aí correu com a represa do alicate que estava pronta lá para estourar, né? A gente ia vivenciar uma grande tragédia, mas graças a Deus o prefeito já colocou lá, parou a chuva, ele colocou, fez lá a sangria, fez a bica, tudo bonitinho e viemos para as estradas, né? Aqui ao redor está todo pronto, a gente já viu aqui a Estrada das Laranjeiras também e estamos aqui na Estrada dos Tropeiros, né, prefeito? E graças a Deus, mais uma pronta aqui e o prefeito vai dar uma palavra aí pra gente aí. Olá, pessoal. É uma grande alegria. Dia de sol, dia de vitória. Acabamos vindo lá da Estrada Sama, entregando material aos nossos alunos. Lá uma escola integral, viu? Isso é importante. É um novo projeto, uma nova experiência, vai estar dando certo. André, quero cumprimentar você, que está representando o nosso grupo, que tem boa vontade de nos ajudar. Precisam ter calma, é claro. Ser oposição é jogar pedra. Nós trabalhamos juntos, então quero agradecer você, o Val, o Milton, o Irineu e o Ginho, que são o nosso grupo. Então aqui, o Rancho Tropeiro também está pronto e nós vamos agora para uma outra estrada, lá na frente, já vocês vão estar sabendo. Vai faltar bastante estrada para fazer, mas estamos trabalhando e o trabalho continua. Um grande abraço a todos. Aqui mais uma vez com o prefeito Aires Corsato, nessa estrada, Elias Fischer,
para mostrar também é que o jeito que está ficando a Jequitiba, né? A gente viu o período de chuvas que deu, não deu para fazer muita coisa, ficamos com a máquina parada praticamente um mês e meio, né, prefeito? Sem condições nenhuma de trabalho. E na primeira oportunidade aqui, que fez duas semanas de sol, agora a terceira semana com essa que vem completando, o prefeito já fez a represa lá, né, prefeito, do alicate, já ficou show de bola lá, o perigo que tinha de estourar, agora já não tem mais esse perigo. A gente mostrou a sangria que tem do lado, mostramos a bica, enfim. A gente mostrou as estradas, né, prefeito, da Laranjeira, Estrada Lagoinha. A gente passou em várias estradas hoje e agora estamos aqui na Elias Fischer, que o prefeito vai falar um pouco mais sobre ela. Olá, pessoal, que prazer estar aqui na Elias Fischer, atendendo o pedido dos vereadores André, Milton do Porto, Deneu, Jim e Walter, para que pudéssemos recuperar as estradas. Portanto, estamos recuperando parcialmente as estradas do município. Sabemos, viu, vereador André, que tem muita estrada para fazer ainda. Portanto, nós estamos avançando cada dia mais. E o trabalho continua. Um grande abraço a todos, muito obrigado. Pessoal, agora é sério, estou aqui com o Aires, fiscalizando, né, observando aqui as obras que foram feitas aqui na Represa do Alicate, no bairro das Laranjeiras. E falar para o prefeito que está de parabéns pelas obras aqui, prefeito. Realmente aqui ficou muito bom a bica. Lá tem duas saídas, duas sangrias também que auxiliam caso chova muito. E está de parabéns. Parabenizar também aos vereadores, o Milton, o Walter, o Irineu, o Ginho, que estiveram aqui também acompanhando a obra do prefeito em outros dias, desde o começo até hoje. Não finalizamos ainda, falta pouquíssima coisa ali para finalizar, mas... de qualquer forma, está de parabéns já, que a gente está vendo aqui que já está funcionando, tá bom? Parabéns, prefeito, parabéns a todos os vereadores aí que estavam envolvidos, Walter, Ginho, Irineu e o Milton do Porto. Olá, pessoal, estou aqui hoje com o vereador André da escola. Nós estivemos distribuindo o kit escolar e, portanto, passamos para ver agora como funcionou. Ontem nós colocamos uma sacaria para fazer a calibragem da represa para poder sair por aqui a água para manter a bica lá embaixo, para que as pessoas tenham um lazer, continuem tendo o lazer deles aqui. Mas primeiro, o fundamental é, vereador André, e os nossos vereadores, Milton Porto, Irineu, Walter, você, Ginho, esteve aqui pro Ginho, praticamente o último dia aqui com a gente também, até de noite. Dizer que para mim, eu estou feliz e satisfeito que nós tiramos o medo e hoje as famílias têm mais tranquilidade. Primeiro assunto aqui era fazer o quê? A segurança da população que mora para baixo, do Bigode, aquela região toda, moradores aqui da frente aqui, né? E depois fizemos a bica, que é o lazer, né? Portanto, agradecendo aos nossos vereadores, mandando um abraço agora ao Guto, agora é sério, e o trabalho continua. Muito obrigado.